Olá, amante dos animais! E o animal que trago hoje é incrível, acredito que a maioria de vocês não conhecem. Então me motivem se inscrevendo no canal para que assim eu possa estar trazendo mais vídeos incríveis, ok? Grande, forte e agressivo. Esse é o porco africano vermelho, sendo visto em áreas de florestas, bosques e áreas cultivadas da África Central e Austral. Os adultos podem medir de 66 a 1 metro de altura, seu comprimento de 1 metro a 1,50 m. Os machos podem pesar 150 kg, mas em média pesam de 60 a 80 kg, e as fêmeas de 45 a 70 kg. Os machos são maiores que as fêmeas. A sua pelagem pode ser avermelhada, escura, preta, e tem uma máscara facial que pode ser em preto a marrom e branco a cinza. Às vezes pode ser totalmente branca. As suas presas são pequenas, afiadas e discretas, e o rabo longo. Ocorrem em países como Etiópia, Somália, Congo, África do Sul, Madagascar e no arquipélago de Comores. Não se sabe como chegaram na ilha de Madagascar e no arquipélago de Comores, mas provavelmente foi levado pelo homem. Esses animais evitam as savanas e florestas abertas. Vivem em grupos com cerca de 12 indivíduos, geralmente com um macho e uma fêmea dominante. Quando se encontram com outros grupos, há brigas, mas geralmente tentam manter distância. Pequenos grupos de jovens solteiros são formados. E há alguns desses animais que vivem solitários. Tem hábitos noturnos, passando o dia escondido na mata densa. O leopardo é seu principal predador. A diminuição dos leopardos tem feito com que a população de porcos vermelhos aumentasse. Os porcos vermelhos são animais bastante agressivos. São rápidos e nadam muito bem. São bastante territorialistas, atacando pessoas, principalmente quando são feridos por caçadores. Enfrentam as hienas para tomar as carcaças. E até mesmo leões, mesmo não sendo páreo para os leões. São onívoros se alimentando de tudo: ovos, répteis, plantas, raízes, carniças e outros alimentos. Inclusive, podem perseguir pequenos antílopes. Seguem grupos de macacos para comer os alimentos que caem. Quando encontram plantações, causam destruição e invadem chiqueiros para matar os porcos domésticos e se alimentar deles. Apesar dos esforços para diminuir suas populações, a oferta de alimento e falta de predadores faz com que continue se multiplicando. Eles são desconfiados, as armadilhas muitas vezes não funcionam. Desconfiam dos objetos e aprendem rapidamente a fugir da presença dos caçadores. Na África Austral, o governo organizou abates periódicos para diminuir sua população. Em Madagascar, isso é necessário para proteger outras espécies nativas. No período de reprodução, a fêmea pare de 3 a 8 filhotes, e a gestação leva cerca de 4 meses. Ela recolhe grama, galhos, para fazer um ninho de 3 metros de largura. Os filhotes nascem com listras, uma maneira de camuflagem para se livrar dos predadores. A sua expectativa de vida é cerca de 20 anos, e o seu estado de conservação é considerado como pouco preocupante. Amante dos animais, não se esqueçam de se inscrever no canal e nos encontramos nos próximos vídeos.